E aí, galera, bem-vindo ao canal do Colecionador para as aquisições do dia. Não se esqueça de ver o vídeo anterior em que eu mostro Liga da Justiça, Terceira Guerra Mundial, Flash no País das Maravilhas e Flash parada de emergência e corrida pela humanidade. Resolvi fazer um vídeo só deles, tá? Porque é Eagle Moss. E agora eu vou mostrar aqui as aquisições realmente do dia. Dragoneiro, 10. Liga da Justiça, 9. Tá trazendo Liga da Justiça Europa, muito legal. Liga da Justiça Dark, último número. Estrelando a Mulher Maravilha aqui junto com a Liga da Justiça Sobrenatural, né? DC encontra Hanna-Barbera, também é o último número, volume 3. Tem gente que fala Hanna-Barbera. Não sei qual é a pronúncia correta. Batman Especial, Robin, 80 anos. Coleção clássica Marvel Thor. Esse daqui acho que é o Thor número 2. Tem o cajado, né, que se transformava no martelo. Quem sabe um dia eles usam isso em futuros filmes. E a saga do Superman 4. Isso daí, galera. Um pouquinho das aquisições do dia. Até o próximo vídeo.